Rapaziada, Bocão de FM 001, sendo mais um videozinho pro canal, aí, tamo aqui no posto aqui, ó. Galera, esse vídeo eu vou mostrar pra vocês aí a entrega do 113, que foi feito no nosso evento, ganhador Juan, de Goiânia. Galera, fiquei muito feliz com o resultado. A gente não escolhe quem ganha, né? Às vezes pode ser uma pessoa que não vai merecer esse prêmio. Acho que todos que jogam merecem, né? Mas falando assim, que não vai fazer diferença na vida da pessoa, realmente. E eu fiquei muito feliz. Oi. Quem ganhou, pai e a família do ganhador foram todos pro hotel que eu aluguei pra eles, o mesmo hotel que eu fiquei. E assim, quando eles me viram pessoalmente lá, tipo assim, as pessoas até chegam a desacreditar que a gente tá realmente ao vivo na frente das pessoas, sabe? E assim, eu vejo nos olhos das pessoas a humildade deles, e assim, e acreditar, ver a gente na frente deles, ele é uma coisa totalmente diferente. Todo momento eles me agradeceram, que realmente vou mudar a vida deles. E galera, pensa pra vocês, é um prêmio, é um caminhão engatado, foi dois carros em cima, 450 mil em prêmios pro pessoal, que eu fiz pro pessoal. E assim, é a família que realmente merece, então fiquei muito feliz. Levei eles pra almoçar no Corpo Bambu, pai dele, todo mais assim, sabe? Pessoa mais humilde. Bocão do céu, isso aqui é chique demais. Chegou lá e me pediu um prato kids, que era arroz, feijão e batata frita. Falei, não, vou pedir pro senhor a mesma coisa que eu vou almoçar. Que era pra imaginar, né? Ele não sabia nem o que era isso. Então, assim, eu sei que eu faço diferença na vida das pessoas que ganham meus prêmios. E eu fico muito feliz. Então, vem, acompanha comigo. Infelizmente não dá pra gravar tudo, porque às vezes a gente faz um pedacinho dos vídeos no Instagram e às vezes a gente vai dar atenção pro pessoal, não consegue gravar tudo, mas essa parte que eu gravei já fica suficiente pra vocês aí, então vem comigo. Ó, galerada, presenciando aí, ó. Ó o ganhador da Scania aí, galera, ó, dando a namorada nela, acabou de chegar aí pra ver. E aí? Tô muito top, meu. Hã? Tô top demais. Top? Gostou mesmo? E aí? Ó o kit. Cadê o seu véi? Ó, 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 tá aqui, ó. É, tá de cá. Hã? Brincando pique esconde ele, mano. Ó. E aí, Chuck Norris? Hã? É bom. Gostou? O que você achou? Muito bom. Mudou a vida? Mudou a vida. Aí sim, ó. Vem cá, graças aí, a Deus. Ó, dá um abraço seu pai aí, ó, que é de seis o prêmio. Aí, ó. Muito obrigado. Tamo junto, meu pai. Parabéns aí. Muito obrigado. Aí tá aí, ó. Carrão pra arrumar a namorada, né? Hã? Agora pode arrumar a namorada. 103 pra dar um rolé. Tá ruim de pneu, também ruim de pneu. Pedro novo, roda de alumínio. Aí, ó. Combinado. Isso aí, agora só passear. Achar a chave dela. Agora a menina vai dar uma partida no trem pra vocês tomarem um negócio. Beleza. Ah, olha as máquinas aí, ó. Olha aí pra você ver. Ó, oh, pode, é sua aí. É de vocês aí. Só bom. Você tirou a foto lá em cima, tá aqui? É, ué. Você vai tirar lá em cima também? Pode. Já sobe lá. Ó. Ó. Oh. Sobe lá em cima lá, mãe, pra tirar a foto? Não conta não. Eu também posso subir. Você joga. Aí, a família do ganhadores, gente. Olha os ganhadores do caminhão. Aí, ó. Ajuda ele aí, ó. Você não tinha costume brincar na roça, não. Ó. Gente. Ó. Dá até pra arrumar uma namorada então agora. Muito bonito. Ó. Ô, dono. É, Ronaldo. Agora você não arrumar uma namorada, meu velho. Aí pode abandonar, né? Aí, ó. Se não arrumar agora, meu filho, vou ter que comprar um desse. Entendeu? Aí, ó. Acho que a chave tá ali, ó. Hã? Consegui, aí, ó, meu amor. E aí, pessoal? Essa aí é a família ganhadora do prêmio, ó. Mudou a vida, Zedo. Mudou a vida ou não, tio? Mudou a vida. Ah? Agora sim. Agora sim. Agora sim. Tem que vir uma rega de menta pra levar embora. É. Tomou meu prêmio, eu achei que ia ganhar. Vamos devolver você, então. Obrigado. Comprou, acreditou e levou um prêmio aí, ó. Você é doido. Que é sonho de muita gente. Carteira, ganhou carteira de motorista de carreta. Agora é só se jogar.
Agora é só jogar, balançar o pódio, não. Eu quero minha comissão, porque foi eu que carreguei esse carro. É, ele tem que pagar o chaveiro, porque trancou a chave dentro do gol. É casa parte? Ah. Dentro do gol, filho. Eu tinha que mandar o chaveiro abrir. Tá bom, previsão desse paga até uns 30 chaveiros. É, uns dois chaveiros, né? Aí, aí. Aí, galera. Cadê o Juan? Família ganhadora. Família ganhadora. Ei, já chupou, filho. Aí, ó. Olha aí. Vê se a chave tá aí dentro, ó, pra você. Tá. Bota no neutro. Ó. Aí vem os vídeos mesmo, mas já tirou o tênis, que senão eu ia tomar um surdão no meio da orelha aqui agora. Eu acho que tá no Nil. Ó, tá na chave do trem, pronto. É você mesmo, eu não. Ah não, peraí. Ó, vai. É, pode tirar o pé da embreagem. Oh! Espera a bicha basear. Saiu a borracha aqui. Dá uma acelerada aí pra você ver, ó. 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 E aí, Gis, vai dar uma viajada aí, não? Já. Olha, rapaziada, ganhador. Sonzeira debaixo do banco, olha lá, ó. Ó. Ar-condicionado. Ó. Olha aí, vai. Vai começar a gelar agora, ó. Ó! Tá se fodendo, hein? Olha lá, tirou o tempo. Oh! Ó! Oh, oh, oh. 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 Chama! Ó! 103, quando você para ele na lenta, ei, aperta esse trem pra dentro. Ui, aperta o botãozinho. Aí, é, dá uma aceleradinha pra você ver. O 103 tem que deixar com 1000 giros. Aí puxa o trem pra trás. Ele roda lá dentro. Aí você roda ele, cara. Aí sempre fica no 10 quando você deixar na lenta. Entendeu? Aí você vai rodando pra um lado e pro outro. Ó. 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 Oh, oh, oh. E agora? A ficha caiu? Acordou agora? Já. Tira o passador. Ó. Aí você regula, ó. Ó. Hã? Esse é pra desligar ela. Fogador. Aqui, ó. Pegou aqui, ó. Fogador que chama, ó. Aí você desliga aqui. Rapaz, tá mais macio do que a minha cama. Hã? Tá mais macio do que a minha cama. Agora é só se jogar pro lado da Goiânia. Oh, oh, oh. Tá sem acreditar? Ah, ele? Você vai com eles no caminhão? Você vai com eles no caminhão? Diz ela que se ele não der conta de dirigir, vai levando. Olha. Então tá aí, ó. Hoje temos uma visita ilustre aqui, galera. Minha irmã, minha mãe, meu pai, cunhado Cabeção, o pai do Cabeção. E aí? E aí, meu? Pézinho tá emocionado. Eu vi, tá feliz. Ah. Vencedor. Yeah.
namorado? Ó. Aí, galera, tô disponível, ó. Aí, ó. Ó. Quer ver? Aí, ó. Acelera lá no fundo. Vai. Acelera. Peraí, acelera e tira, galera. Ó o freio motor aí, ó. Aí o de baixo. Aí, ó. Aí, galera. A entrega. Mais um. Entrega no evento. Vou eu falar em cima do palco aí. E aí, lotou? Gestão, hein? Ah. Celebridade. Nós é problemático. Celebridade. É louco, Moianga. Já rolou em cima da cama tudo, ué. Um lado pro outro. É, ué. Oi, tá feliz? E aí, Diego? É bom ou não? 100%? 100%. Olha a galera aí, ó. Chama na catraca. Fazer o quê? Aí, ó, eu tô saindo no vídeo pra falar, ó. Galera aí faz umas excursões lá na Serra da Canastra. Isso. Aí, isso mesmo, eu fui convidado, né, então. Isso. Vou lá conhecer as cachoeiras. Com certeza. Aí vou postar pra galera depois lá os vídeos de eu indo lá. Ok. Tá? Vou levar meu pai. Isso. Levar o pai pra conhecer. Eu fui convidado pra um passeio na Serra da Canastra, nas cachoeiras. Passeio por nossa conta. É. Aí, ó, tá vendo? Já temos lá no Instagram, só seguir lá. Pronto. Vou entrar em contato com vocês depois. Qual que é o telefone para contato do Instagram? Fala aí. Instagram, fotografia 37999. Isso aí, então, ó. Tamo junto aí, pessoal. Segue lá no Instagram deles aí pra vocês conhecerem lá o trabalho deles lá. Aí, ó. Bonezão pra nós aí, ó. Serra da Canastra. Olha os Chuck Norris, ó. Olha os guri. Chama. E a tatuagem do homem? Olha a tatuagem do homem, pai, ó. Ah? Oh, aí gosta. Aí dou valor. Tamo junto. É o pessoal aí, ó. Ó. E aí, gostou? Ah, vai dar uma volta de golfão? O Antônio tá sem acreditar. E aí, chefe? Ó, o que você me fala? Eu só tenho que agradecer. Obrigado. Gostou? Muito bom. Vou chamar um cara aqui pra você conhecer ele. Vem cá. Vem cá, ó. Muito obrigado, coração. Tamo junto, meu velho. Tudo de bom pra você, cara. Vou trazer um cara aqui pra vocês falar pra... na frente dele. Pera aí. Pera aí. O pai aí, minha mãe. Chama aí o pai e minha mãe. A galera, o evento tá lotado esse ano. Ó, você é meu velho, galera, ó, minha mãe. Vem cá pra você ver aqui, pai. E aí, tá feliz? Hã? Hã? Aí, pai, ó. Aí, prazer conhecer o senhor. Hã? Tudo bem, né? Tudo bem. Parabéns, você é tudo. Essa é minha mãe. Tá feliz, pai? Tá emocionado? Vai mudar a vida? Vai mudar, já mudou. Já? É nóis, irmão. Tamo junto. Você tá meio agora? Gosta de acreditando? Nem tava dormindo. É mesmo? R$99 virou isso aí tudo, hein? Aí, que maravilha. Tá meio ruim de pneu só, né, pai? Olha, tá melhor do que os meus das carretas que rodam. Sabe, hã? Essas aqui tudo é meu, tá aqui do lado aqui. Essa amarela aqui, ó.
de lá. É isso aí, ó. Tamo junto. Que Deus te ilumine sempre. Então você ficou feliz. Mas eu tô seis, velho. Família, né? É não, Chuck Norris? É. Manda um salve pro pessoal do canal salve, aí. Salve aí. Como é que é seu nome? Lucas. É o Lucas aí, ó, os guri. Dani Menzinho. É, a patinete, ó. Patinete. É? Meu pai já rodou nela. Como é que a patinete faz? Oi, tudo bem? Oi, tudo bem? Aí, ó. Isso aí, ó. Tamo junto. Você é de onde? Catalão. Ó, tem gente do Brasil inteiro. Ó, tem até os negros da roça. Os fazendeiros, vem aí, você vê. Isso aí então, pessoal. Depois eu filmo mais pra vocês.